Fala galera, meu nome é Gabriel Bezerra e tá começando mais um vídeo. E aí, como vocês estão? Bom? Bom. Eu não tô muito bom não, que eu tô com uma dor de garganta. Já tá no finalzinho e peguei gripe. É só maravilha, né, minha vida? Olha, hoje o dia tá conturbado. Eu vou gravar tudo pra vocês. Vim aqui buscar um aspirador. Tá ali atrás, ali. Preciso levar no lavador nosso. Preciso carregar um balde, preciso levar uma carrinha pra consertar o pneu, então... Como um dia tem bastante coisa a fazer, eu vou gravar pra vocês. Então, agora eu primeiro vou pegar o... Eu vou ter que levar esse aspirador lá no lavador. Pegar o material pro Léo. E deixar no outro escritório nosso. Então, bora que vocês vão acompanhar tudo aí hoje. Bom, então eu vou carregar aqui... O balde. É um balde que a gente usa pra... Porque aqui a maioria das coisas são levadas no guindaste, sabe? Que aqui são as gruas. Então, quando a gente quer jogar concreto, que concreto aqui é beton, a gente usa esse balde para jogar tipo em cima da laje. Vou dar um exemplo assim, mas fica mais fácil para vocês entenderem aí. Então, eu preciso devolver que esse balde é alugado. Eu tô ali, vou entrar aqui na empresa aqui. Pô. O piso tá molhado. Entrar de uma vez, senão não entra. Uma experiência já. Tô tentando sair aqui. Eu fui meu trouxa. Eu gosto dos meus meninos, eles largam as coisas aqui. Quem sabe o que é, o que não é. O que eu vou usar? Isso que eu vou usar. Normalmente eu tô com a caixa aberta. E aí eu carrego o balde no pé. Como eu vou levar na Mercedes, eu preciso levar o balde deitado. Então, bora lá. Não deu pra mim gravar todo o processo. Chegou gente aqui no escritório. E aí, tive que parar de gravar. Mas agora eu vou lá na empresa lá devolver o balde. E eu nem mostrei o balde pra vocês, eu acho, né? Depois eu dou uma paradinha e mostro pra vocês, ver se vai dar tempo. Ou senão eu coloco uma foto pra vocês aqui, ó. Que aí vocês já sabem como que é. Então eu vou lá entregar esse balde aqui. E voltar que tem mais coisa pra fazer. Tenho que levar aquela ali pra trocar os pneus. Tá com pneu step, aqui é pneu suplente. Tem que trocar daquela ali. Então, tem bastante coisa pra gente fazer hoje. Então, vocês vão ver quanto que é uns valores aí e tal. O pneu dela, se não me engano, é 75 euros cada um, dianteiro. Mas aí já vem com alinhamento e balanceamento. Outra coisa que é legal, aqui não é alinhamento e balanceamento. Aqui alinhamento é alinhamento, mas calibrar aqui é balanceamento, aqui é calibrar. Nossa, até você se acostumar que é calibrar. Ah, tem que alinhar e calibrar. Ai, tem que calibrar, claro que tem que calibrar. Vai mexer no pneu, tem que calibrar ele para colocar na pressão certa. Mas calibrar aqui é balancear. Oh,
É umas palavras diferentes que, nossa senhora, tem hora que confunde tudo a mente. Vamos lá devolver o balde. Vou até contar um fato interessante que aconteceu com esse negócio de calibrar aí. Que é assim, aqui quando você compra o pneu na, pelo menos na empresa que eu compro aqui, quando você compra o pneu lá, eles já alinham. Eu vou falar nas nossas palavras que vai ficar mais fácil. A gente já, eles já alinham e balanceia, tipo, já meio que incluso, sabe? Tá bem. A primeira vez que eu fui lá, eu falei assim, ah, o pneu é tanto, né? Porque a gente tinha comprado o pneu em outra empresa, que tava em promoção e compramos e tal. E aí eu peguei, fui lá, mandei trocar o pneu, né? Aí na hora que eu fui ver a nota, aí alinhamento X e calibragem Y. Eu falei, caracas, velho, os caras cobram até pra encher o pneu aqui. Aí, beleza, né? Aí virei pro meu chefe e falei assim, ô, eles cobram pra encher o pneu aqui? Aí, como assim? Quer colocar? Falei, como assim? Falei, aqui, ó, alinhamento e calibragem. Aí ele olhou assim e falou, não. Como que chama no Brasil quando a roda tá meio, tipo, meia torta? Eu falei, aí falou assim, alinha e... Aí quando tá meia torta? Eu falei, ah, calibrar, é... balancear. Ele, então, aqui chama calibrar. Eu falei, ah... Então fica a dica pra vocês aí, vocês não passar vergonha igual eu passo aqui. Que alinhar e balancear é alinhar e calibrar. Então se na notinha lá eles cobrar o calibragem, é balanceamento, tá? Fica aí o recado pra vocês não passarem vergonha igual eu passo aqui. Ah, outra coisa. Lá dentro da empresa, eu não vou poder gravar, porque não é da gente, né? Então fica meio complicado e eu não quero ser chamado a atenção. Então eu só vou lá, vou devolver e já volto aí pra gravar pra vocês aí já. Vamos lá, acabei de entregar o balde aqui. Agora... eu vou primeiramente carregar uma mesa para transferir de um escritório para o outro. Vou colocar nessa Mercedes aqui que eu tô aqui. Vou descarregar lá. Né? Esqueci de entregar a fita pro Léo, cara. Nossa senhora. Tem que levar uma fita pro colega meu. Uma fita cola. Ah, outra coisa. Fita Durex para nós. Fita Durex é fita aquela amarelinha, certo? Durex aqui é preservativo. E a fita amarelinha que seria o Durex nosso, aqui é fita cola. Então, tá vendo? Gabriel também é cultura, ensina as coisas pra vocês. Agora vamos lá, eu preciso pegar duas fita cola pro Léo. E preciso carregar uma mesa pra trazer pro outro escritório aqui, um computador e uns trem aqui também. Então, bora lá carregar essa mesa e depois eu preciso ir pra oficina. Levar aquela carrinha que eu mostrei pra vocês lá, de novo lugar, pra trocar os dois pneus da frente. As aí vai ficar lá, então é mais tranquilo. Até daqui a pouquinho. Oh, olha aqui, só pra vocês verem, olha como que tá o tempo aqui em Fátima. Tudo cheio de neblina, olha isso, dá pra enxergar nada. Fechado o tempo aí. Ó, agora eu preciso carregar esta mesa, que ela vai lá pro outro escritório. Essa aqui é minha mesa. Uma bagunça do cacete. Vou ter que levar essa mesa lá pro outro escritório. Vou pôr esse tapetinho aqui pra ficar bonitinho, né? Eu tenho que arrumar minha mesa, porque senão fica muito longe, né? Deixa eu botar. Sei lá, é igual. Vou ter que levar isso aqui pro outro escritório. Bom, já carreguei de novo. Estamos saindo de novo. Levar isso aqui lá no escritório agora. Vou voltar pra cá, pegar a outra carrinha lá que nós temos que trocar o pneu lá e deixar na oficina. Tem dia, filho, que eu não paro um minuto. Tem dias que são foda. Ainda mais segunda-feira. Dia de segunda-feira é complicado. Então vamos lá levar isso aqui rapidão. Ver se nós conseguimos fazer isso ainda antes do almoço. Agora já são, nem parece, mas agora já são 11 horas da manhã. Sair da tempo, né? Mas a
largar lá dá tempo. Bora! Galera, vai me desculpando. Não consegui gravar o resto pra vocês. Mas já fui lá, já troquei os pneus, já consertou, já fiz um monte de coisa e não deu pra mim gravar pra vocês. Eu acho que daqui pra frente a gente só tá trocando uma pastilha de um carro ali. Ficou 29 € uma Dacia Docker. E bom, eu acho que por hoje vai ser só isso, já é quase 4 horas e tal. Aparecer mais alguma coisa aqui, eu gravo pra vocês. Caso contrário, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um valeu, um falou e um fui!